Que é bobagem vasculhar as Fenlands atrás de uns poucos. Você disse que esses soldados perdidos eram os melhores. Essenciais para recuperar a cidade. Acha bobagem? Nem um pouco. E por que eu acharia? Você tem cara de quem se dá bem com a solidão. Está sempre só, vagando. Pode ser que você pense em soldados como instrumentos de guerra e nada mais. Mas esses guerreiros são mais que espadas e escudos. São minha família e nada menos. Perdi uma cidade esta semana, não vou perder eles também. Eu entendo. Se o seu pessoal ainda está vivo, nós os acharemos. Me ajude. Seja meus olhos. Ugh.
Lobos. Eles cercaram alguém. Preciso ter cuidado. Abra as asas, Sunny. Comedores de carniça! Eu não mereço isso! Me deixem! Sumam! Galen, você está horrível. O que aconteceu aqui? Os saxões me perseguiram na névoa e eu dei de cara com um covil de bandidos. Mas Frey estava do meu lado e eu vi eles primeiro. Você é o único da sua tripulação que ficou de pé? E até eu mal consigo ficar de pé. Mas as bênçãos de Odin e de Freya, eles vão estar em um farto banquete com os deuses. Eu montei um acampamento perto daqui, marcado por um farol. Vá até lá, Galen, e recupere-se. Eivor e eu acharemos os outros. Eu vou voltar ao acampamento. E enquanto me recupero, vou zelar pelos outros da maneira que só Freya sabe. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Galen é um homem sério. Sim, e é um homem dos deuses. Ele os carrega na cabeça como uma árvore carrega seus galhos. Isso pesa na mente dele, mas nos deixa de espírito leve sabendo que os deuses estão conosco.
você está vindo, Sunny. É melhor não chamar um grupo de prisioneiros daneses. Vai, Sunny. Praça da Cidade.
que o Wigmund vai fazer com esses prisioneiros. Deve rever com Cisana. Lord Wigmund vai te encontrar na árvore da Praça da Morte. Me solte. Eu sou inútil aqui, com o vento batendo na tela. Puto! Muito obrigado, colega. Se não se importar, eu tive um dia e tanto. Olhe para além da névoa, Leaf. Siga o fogo. Nossa. Agradeço. Documento. Que os deuses te favoreçam. Olhe para além da névoa, Leaf. Está fazendo hora. Leaf e o Galen não se davam bem, mas eles se aproximaram desde que assumimos Cambridge. Algum atrito entre eles? Mais ou menos. Cada um se achava meu braço direito e odiava o outro. Mas eu não classifico minha família como os meus cavalos. A competição pode mirrar o amor entre irmãos para a vida toda. E pode revelar o que há de melhor nas pessoas, se o fogo for bem atiçado. Me mostra o que tem adiante. Seja meus olhos, Sunny. Os saxões cercaram aquela cabana velha. Pode haver daneses lá dentro. Isso mesmo! Tentem até cansar!
Gatinhos fracotes nem conseguem abrir uma porta bloqueada. Deve ser no inferno. Você vai chupar meus dedos quando eu pisar na sua cara. Essa é a Birna, sem dúvida. Essa é a Birna, sem dúvida. Como estava dizendo, essa é a Birna, sem dúvida. Eu não erraria nem com a cabeça em um balde d'água. Ela se barricou lá dentro. Ela e seus homens. Estão fazendo uma tempestade. Ei, o que está havendo? Mexeram no vespeiro ali. Você se escondeu na meta, não foi? Fazendo a limpa lá fora. Não foi difícil. Estou pensando em fundar outra cidade até. E essa casa seria a primeira. Venha comigo, Birna. Leaf e Galen estão a salvo no acampamento que fizemos. Eivor, encontre-nos. Fique por perto. Vamos acompanhar dessa vez. Venha comigo, Birna. Leaf e Galen.
Vai pelo outro lado. Tem que tomar cuidado agora. Vá, olhos meus.
Vamos alimentar o corvo hoje. Caminho, idiota!
batalha! Morte a todos eles! Devagar!
sua gente. Uns degenerados.
O farol já chamou os meus últimos soldados. Teremos recobrado as forças até amanhã e daí poderemos retomar a cidade. Ainda não falei com Leaf, Birna e Galen sobre isso. Depois dos meus deslizes, me preocupo com o que pensam de mim. Isso não importa. O que importa é a líder que você será para eles daqui para frente. Pelo martelo de Thor, que bom estar com vocês, apesar dos contratempos. Galen, você parece acabado. Não lamente pelos homens perdidos. Eles vão estar exaltando você no Salão dos Mortos e nos esperando. Obrigado, Yauskona. Leaf, nenhuma tempestade te levaria. É bom estar de volta, Soma, todos unidos. E fique sabendo, eu seguiria você até o olho do furacão se me chamasse. Birna. Fico contente que esteja viva. Estou contente por estar viva. Perdi muita gente nisso tudo. Mas ainda tenho vocês três. E por isso sou a guerreira mais abençoada de Midgard. E Eivor, você mais do que provou seu valor. Nos ajude a reconquistar nossa cidade e eu serei sua aliada. Estou a seu serviço. Por Cambridge. Vamos descansar esta noite, recuperar nossa força e juízo. E quando raiar o dia, nós vamos retomar Cambridge. Passe a noite em nosso acampamento, Eivor. Pegue o que precisar. Parece que mais tropas da Soma seguiram o farol de volta ao acampamento. O dia chegou e o ar está favorável. Terminou de se preparar para a luta? Vamos reconquistar sua cidade. Isso é o que eu gosto de ouvir. Me encontre no portão oeste de Cambridge. Nós nos agrupamos lá. Cuidado para não passar a gostar de receber ordens de quem não for o Yau de vocês. Eu luto por Sigurd, mas ninguém... Enquanto estiver neste barco, Deg, você luta por mim e pela lealdade da Soma. Lutamos por ela.
região, Sunin.